vou ligar pro delegado para saber de alguma notícia da moto. O que foi? O que foi? O que é? Ah, o celular que tá tocando. Esse povo não deixa a gente nem trabalhar. Delegacia de Polícia Antirroubos e Furtos, quem fala? Fala, Cristina, quem posso te ajudar? Eu queria saber se vocês já encontraram a moto. Não, senhora, ainda não encontramos a moto. Como assim, delegado? Já faz tanto tempo que a moto foi roubada e vocês não encontraram a moto ainda? Cristina, já procuramos essa moto em todo buraco aqui na região e ainda não encontramos. Por isso, senhora, já demos esse caso por encerrado. O quê? Como assim, delegado, vocês deram o caso como encerrado? A minha filha ansiosa para que encontrasse logo essa moto dela e vocês deram o caso como encerrado? Senhora, nós não podemos ficar procurando a sua moto. Temos muito trabalho a fazer. Não posso estar falando com a senhora no telefone. A gente querendo trabalhar e esse povo não deixa a gente em paz. É, deixa eu trabalhar aqui mais um pouquinho. Delegado? Alô? Alô, delegado? Como pode? Desligou na minha cara. Ô, delegado folgado, se não quer trabalhar, pra quem inventa de ser delegado? É, agora eu vou ter que ligar pra minha filha. Infelizmente, vou ter que dar uma má notícia pra ela. Estranho. Parece que alguma sombra preta, mas não tem nada aí.
Bíblia. Esse vestido. Estranho. O que esse vestido tá fazendo aqui? Parece até o vestido que eu costumava ir pra igreja. E essa Bíblia? E ela está nova. Parece que nunca foi usada. Nossa, eu queria tanto uma Bíblia nova. Nossa, que lindo! E ele dá certinho, hein? Justo agora que eu não tô me sentindo bem de calça, esse vestido aparece. Acho que Deus tá querendo falar alguma coisa comigo. E essa Bíblia? Tá alguém ligando? Ah, tá aqui. Nossa, meu Deus, que sonho terrível. Mais uma vez eu tive um pesadelo. Mas pelo menos dessa vez o final do sonho foi bom. Mas na melhor parte eu acordei. Ah, ligação. É minha mãe. Alô? Mãe? Filha, por que você demorou tanto para atender o celular? Ah, entendi. Mas você tá bem? Graças a Deus, está tudo bem. Você tá bem mesmo, Carol? Sim, mãe, eu tô bem. Ah, filha, que bom que você tá bem. Mas eu preciso falar algo para você, Carol. E a notícia não é muito boa. Tá, mãe, pode falar. Então, filha, eu acabei de falar com o delegado. E ele não encontrou sua moto. E isso não é nada, filha. O pior é que ele deu o caso por encerrado. Vê se pode, Carol, um negócio desse. O quê? Mas como assim encerraram as buscas? Como é que a gente vai encontrar minha moto agora? Calma, filha, calma. Calma. Tá, mãe, eu tô calma, eu tô calma. Mas a senhora sabe que aquela moto é muito importante para mim. Sim, filha, eu sei que a moto é muito importante para você, mas tem coisas que fogem do nosso controle. Pois já que o delegado deu o caso como encerrado, se a senhora me permitir, eu vou sair para procurar minha moto. Não, filha, não, você não vai sair para procurar essa moto. Você sabe o que aconteceu com você. Por favor, Carol, não me desobedeça. Tá, mãe, mas por que que a senhora não me deixa mais sair de casa? Eu não vou me perder mais, não. Eu já aprendi a lição, não vou pegar atalhos. Eu só vou andar por caminhos que eu conheço. Pode ficar despreocupada. A senhora sabe que desde pequena eu sempre andei de lá pra cá. Eu nunca me perdi. Foi só um erro que eu cometi, mas eu não vou me perder mais, não. Mesmo assim, eu não permito que você saia de casa. Por favor, tira isso da sua cabeça. Lembra-se, Carol, que você me prometeu que não ia fazer mais isso. Por favor, não me decepcione. Tá bom, mãe, eu entendo a sua preocupação. Pode ficar tranquila, eu não vou sair mais de casa, não, tá bom? Fique em paz, fica tranquila. Tá bom, Carol. Muito obrigada por você ouvir a sua mãe. Agora eu tenho que desligar, filha, porque eu deixei a Sofia no hotel dormindo. E eu preciso voltar antes que ela acorde.
Tá bom, mãe. Mas quando é que a senhora vai vir embora? Daqui 2 dias? Tá bom, pode deixar então. Eu vou me cuidar. Tá? Tchau. Tá, filha. Tchau. Até o vestido que eu costumava ir para a igreja. Pelo menos uma coisa boa. Nossa, aquele vestido ia ficar lindo em mim. E aquela Bíblia, então? Uma Bíblia nova que eu tô precisando. Eu acho que Deus tá querendo falar algo. Eu acho que eu tenho que voltar pra igreja. Se pelo menos minha mãe deixasse sair pra procurar a moto. Preciso de ajuda. É, ultimamente Deus tem provado que Ele cuida. E como Ele tem cuidado de mim. Até nos pesadelos Ele está lá, cuidando. É, meu Deus. Me ajuda. Me socorre. Será que Deus permitiu eu me perder para eu me achar? É, agora eu tô entendendo. Tudo que eu passei foi permissão de Deus para que eu voltasse para os seus braços. É, Senhor, mas eu preciso de ajuda. Me socorre. Envia alguém para me ajudar. Eu preciso de ajuda. Manu! Oi, pai! Vamos, filha! Tá bom, já tô indo. Thank you.
Cadê, meu Deus, o número da Carol? Depois que eu troquei de celular, o número dela sumiu. Filha, eu já estou indo, viu? Vou na cidade ver se eu encontro uma casa para alugar. É sério, mãe? A gente vai morar na cidade? Calma, se eu encontrar aí a gente conversa, tá bom? Tá bom, mãe. Não abra a porta para estranho, tá bom? E olha, filha, provavelmente eu volto só amanhã, mas eu ligo para te avisar. Tá bom. Se cuida. Mãe! Fala, filha. Mas eu posso sair por aqui, na casa das minhas tias ou dos meus avós? Sim, filha, você pode ir, mas não dê trabalho para eles e volte cedo para casa. Outra coisa, não vá para lugares que você não conhece. Você sabe o que aconteceu com a Carol, né? Então toma muito cuidado e qualquer coisa me liga, eu vou estar no celular. Tá bom, mãe, não se preocupe. Eu vou tomar muito cuidado, tá bom? Tchau. Tchau. Achei o contato da Carol. Agora eu vou ligar pra ela. Alô? Gisele? Sim, Carol, sou eu, a Gisele. Eu liguei pra saber se tá tudo bem com você. Sim, Gisele, eu estou bem. E a sua moto, Carol? Você já encontrou? A moto? Não, não foi encontrada ainda não. Nossa, Carol, que demora, né? Pra encontrar essa moto. Misericórdia. Pois é, Gisele. A minha mãe ligou e falou que o delegado cancelou as buscas. E você sabe como é que é, né? Pois é, e agora foi eu que fiquei sem a minha moto. É, Carol. Eu sei como é que é. E também sei o quanto que essa moto é importante pra você. Mas não se preocupa não. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, tá bom? Mas, Carol, já que o delegado deu caso por encerrado, por que que você não sai pra procurar sua moto? Não, não, Gisele. A minha mãe não deixa eu sair pra procurar, não. E depois do que eu passei, né, você sabe, eu não consigo mais desobedecê-la. Eu até queria procurar a moto. Mas você sabe, né? Ela ficou traumatizada com a situação, então é melhor não desobedecê-la. É, cara, eu te entendo. Você tem razão. Mas agora eu vou ter que te ligar, tá bom? Depois a gente se fala. Tchau. Tá bom então, Gisele. Obrigado por se preocupar comigo. Tá bom. Tchau. Meu Deus, o que será que eu faço pra ajudar a Carol? Eu preciso fazer alguma coisa pra ajudar ela. Mas o que, meu Deus? Ah, já sei. É isso que eu vou fazer.
Vamos esperar sua mãe aqui, filho. Tá bom, pai, mas ela vai demorar? Olha, não sei. Essa hora já era pra ter chegado. Eu acho que eles se atrasaram um pouco. Pai, eu sei que a mãe gosta de pão de queijo. Tem uma padaria ali que ela costuma comprar. Eu posso ir lá comprar pra ela? Tá bom, filha, pode ir lá. Mas vá lá e volte rapidinho, porque sua mãe pode chegar a qualquer momento. Tá bom, pai. Eu vou lá rapidinho. Raquel, tudo bom? Tudo bem, você? Como é que tá, meu esposo? Tô bem, graças a Deus. Como é que foi a viagem? Foi muito boa, só um pouco cansada. Ah, eu imagino. E as meninas? A Manu veio comigo pra buscar você. Só que ela foi ali na padaria comprar pão de queijo, ela sabe que você gosta. Já já ela tá chegando. A Lelê você já sabe, né? Dormindo. Ficou dormindo. A Thalia ainda está na casa da tia dela. Natan, você não foi buscar a Thalia ainda na casa da tia dela? Eu já fui, Raquel, mas ela pediu pra ficar mais uns dias lá. Aí eu deixei. Mas assim que chegar em casa, eu vou lá buscar ela. Ah, então tá bom, então, porque eu tô com saudade das minhas filhas. Daqui a pouquinho a gente chega em casa, aí você mata a saudade, tá bom? Bom dia, amor. Bom dia, sim. Pega dois pra mim, por favor. Certo. Não. Obrigada, até um bom dia. Ainda bem que a minha filha foi ali comprar pão de queijo pra mim, porque eu estou com muita fome. Pois é, a Manu sempre lembra de você. Então, Raquel, eu vou lá no carro verificar se tá tudo ok. Tá bom, Natan. Eu vou ficar aqui esperando a Manu, tá? Tá aí bom. Tem como você levar essas malas pra mim, por favor? Tá, eu levo. Também estou bem, só cansada, minha filha. Cadê o pai? Ele já foi pro carro e eu fiquei aqui te esperando. Eu trouxe isso aqui pra mãe, que eu sabia que a mãe gostava. Obrigada, meu amor. Obrigada. Isso é uma bênção de Deus. E cadê suas irmãs? Ficou em casa. Você cuidou bem delas? Sim. Então tá bom, então. Então vamos pro carro? Vamos. Chegamos. Agora eu vou lá buscar a Thalia, tá? Tá bom. Daqui a pouco eu tô chegando, tá? Tá bom. Fico lhe aguardando.
Ai, graças a Deus, mano, que já cheguei em casa. É sim, mano. É. Oi, oi, meu amor. Saudade, que bom. Tudo bem? Como é que você tá? Tô bem, a senhora. Saudade da minha filha. Também tava morrendo de saudade. Quanto tempo? Você tá bem, minha filha? Tô, e a mãe também? Tô bem, graças a Deus. Bom, eu vou agora guardar minhas coisas, fazer as minhas malas. E depois nós vamos se reunir, nós três, pra gente conversar. Porque faz tempo que a gente não faz isso, né? Tá bom, mãe. Vê se descansa, viu? Tá bom, filha. Mas não se esquece, depois eu preciso conversar com vocês. Tá bom. Tem pão, irmã? Vou pegar aqui um pão pra você. Obrigada. Quer manteiga ou requeijão? Quer manteiga. Vocês saíram pra ir buscar a mãe e eu nem vi vocês saindo. Mas me conta como é que foi a viagem. Então, Lelê, na hora que a gente saiu, você tava dormindo e o pai não queria acordar você. Mas a viagem foi bem, graças a Deus. Tá bom, Manu, mas da próxima vez vocês me acordem, viu? Que eu quero ir com vocês. Tá bom, minha irmã. Da próxima vez eu vou falar com o pai pra ele acordar você. Tá, Manu, espero que sim. Também tava. Com muita saudade de você. Você tá bem, Itália? Aham. Bem, seu tio. Deus te abençoe. Cadê sua mãe, Bia? Ela tá no trabalho, ela ainda não chegou. Ah, tá. Queria muito falar com ela. Mas fala pra ela que muito obrigado por cuidar da minha filha, tá bom? Tá bom, pode deixar, eu vou falar. Então tá. Tchau, tá? Tchau. Deus abençoe. Vai viajar amanhã? Vai sim, ele vai. Por quê? Manu, será que a gente pedir pro pai deixa nós ir mais ele? Lele, eu acredito que sim. Só que eu não tô sentindo muito de ir nessa viagem, não. Eu sinto que Deus quer que eu fique. Porque ele tem algo a fazer através da minha vida aqui nessa cidade. Mas o que Deus tem pra fazer através da sua vida, Manu? Olha, Lele, eu não sei o que e nem com quem. Eu só sinto que Deus me quer aqui nessa cidade. Tá bom, Manu, eu te entendo. Mas quando ele chegar, é só você ir falar com ele. Pra você ir. Eu acredito que ele vai deixar. Pois tá bom, Manu. Quando nosso pai chegar, eu falo com ele. Tá bom, Lenê.
filha, hein? Tá com saudade da sua mãe? Então vamos lá, que ela já chegou, viu? De arrumar minhas coisas, vou descansar um pouco. Mamãe! Olá, meu amor! Quanto tempo! Como é que você tá? Tô bem. A mamãe também tá com muita saudade de você. Você deve estar muito cansada, né? Uhum. Ai, como você me fez falta esses dias. Ai, cadê seu pai? Ele tá na sala conversando com minhas irmãs. Tá? Uhum. Ah, então tá bom. A mamãe tava com tanta saudade. Tá bom. E como é que foi lá na casa da sua tia? Foi bom, mamãe. Minha férias foi maravilhosa com minha prima Bia. Foi mesmo, meu amor. Que bom. Dá um abraço à mamãe de novo. Você é a princesa da mamãe e papai. Eu amo vocês. Eu também amo muito você e seu pai também, viu? Pai, preciso falar com o senhor. O que você quer falar comigo, filha? Pai, deixa eu viajar com o senhor amanhã. Olha, filha, você tem certeza que você quer viajar comigo? É uma viagem muito longa, muito cansativa. Você nunca viajou para tão longe de carro. Eu não sei se isso é uma boa ideia, não. Sim, pai, eu tenho certeza. Por favor, deixa eu ir mais com o senhor, por favor. Tá bom, então, filha. Então, se prepare para você ir comigo, tá bom? Tá bom, pai, tá bom. Muito obrigada. E você, Manu? Não vai querer ir com a gente, não? Não, pai, eu não vou, não. Eu sinto que não é pra mim ir nessa viagem. Tá bom então, filha. Eu já te conheço. Quando você fala isso, é porque Deus quer te usar em alguma coisa. Deixa eu ir lá falar com a mãe de vocês, tá? Lele, tira algumas fotos, manda pra mim. Mantém sempre o contato comigo. Tá bom, Manu, eu mando. Eu quero ver os lugares bonitos que vocês vão passar. Tá bom, vou mandar sim. Tá feliz que você vai viajar com nosso pai? Sim, Manu, estou muito feliz. Que bom. Eu também queria ir. Tá bom, Tayla, na próxima você vai. Tá bom. Vamos, Lele, já estamos atrasados já. Tchau. Tchau, tchau, pai. Tchau, filha. Ajuda a sua mãe, viu? Tá bom. E se comporta, não dê trabalho. Tchau, papai. Tchau, querida. Se cuida. Olha, não dê trabalho pra sua mãe nem pra sua irmã, tá bom? Da próxima vez você vai também, tá? Boa viagem pra vocês. Obrigado. Tchau.
favor, não faça nada. Me deixe em paz. Por favor, não faça nada. Me deixe em paz. Me deixe em paz. Te ajudo. Ai, Manu. Muito obrigada, Manu. Se não fosse por você, eu teria morrido aqui hoje. Calma, deu tudo certo. Ai, Manu, muito obrigada. Calma, já deu tudo certo. Calma, obrigada, Manu. Você salvou a minha vida, Manu. Foi Deus que me enviou aqui pra te salvar. Nossa, eu já tava. Eu não tava mais aguentando as minhas forças. Ai, muito obrigada, Manu. Muito obrigada. Você tá bem, Carol? Você tá bem? Manu, obrigada, Manu. Eu tô bem, graças a Deus. Foi Deus que te enviou, Manu, eu tenho certeza. Foi Deus que te enviou. Oh, Manu, muito obrigada. Você consegue ir pra casa só ou quer que eu vá te deixar? Não, não, Manu, eu consigo, eu consigo. Tem certeza? Tenho certeza, eu consigo. Muito obrigada. Não, de nada. Ainda bem que foi só um sonho. Nossa, que pesadelo terrível. De novo. Mais um pesadelo. Ai, o que tá acontecendo? Meu Deus, me ajuda. O que é que eu faço? Esse pesadelo. Deus só pode estar querendo falar alguma coisa comigo e eu não tô entendendo. Apesar que é a primeira vez que eu sonho com a Manu, desses pesadelos que eu ando tendo. E ela me salva. Será que Deus tá querendo falar algo, alguma coisa através desse sonho? E ela está presente, tem algum propósito nisso? É, acho que Deus tá querendo me direcionar. E Deus vai usar a vida da Manu. Mais uma vez. Eu acho que eu vou procurar a Manu. É a única solução que eu tenho. Eu preciso de ajuda. Eu acho que eu vou ligar pra ela. É, vamos ver, eu salvei o contato dela aqui. Manu. É, Manu. Você não apareceu nesse sonho por um acaso. Ah, Senhor, me ajuda. Me ajuda, eu já tenho orado, já tenho pedido por um direcionamento. Que seja ela, ok? Eu não vejo outra pessoa pra me ajudar. E ela já me ajudou uma vez. Espero que ela atenda. Alô, Carol? Sim, Manu, sou eu.
Posso falar contigo? Você está muito ocupada? Não, não, estou ocupada não. Pode falar. Manu, eu preciso muito falar com você. Mas eu gostaria de te ver pessoalmente. Será que não tem como a gente marcar de se encontrar? Manu, você está me ouvindo? Sim, estou te ouvindo. Ah, que bom. Então, eu ando tendo muitos pesadelos. E no último que eu tive agora, você estava nele. E Manu, eu acredito que seja Deus me direcionando até você, porque eu preciso muito de ajuda. Ah, tá bom, Carol, entendi. Então vamos conversar pessoalmente. Ah, graças a Deus, Manu. Tem como a gente se encontrar lá na Areninha, próxima à quadra de esportes? Ah, na Areninha, do lado da quadra de esporte? Isso mesmo, Manu. Eu vou só estar me arrumando aqui, aí eu vou pra lá. E a gente se encontra. Tá bom, a gente se encontra lá. Tá certo. Tchau. Tchau, Carol. Graças a Deus. E agora, meu Deus? Pra que lado eu vou? Eu acho que eu vou pra esse lado. Se eu não encontrar, eu venho pra esse. Ai, meu Deus. Me ajuda a encontrar a moto da Carol. Eu sei o quanto que essa moto é importante pra ela. Eu só volto pra casa quando eu encontrar essa moto. Preciso ajudar minha prima, eu sei o quanto que é importante pra ela, filho. Thank you.
É, não tem nenhuma moto por aqui não. Deixa eu seguir em frente. É, tem umas motos ali. Mas eu acho que não é não. Mas deixa eu ver mais de perto pra ver se... Nenhuma dessas também é a moto da Carol. Foi aqui que a gente marcou. Então, acho que ela deve estar chegando. Te ajudar. Então, Manu, eu busquei a sua ajuda porque eu não tenho quem falar e nem me abrir.
teve uma situação onde eu passei, você lembra? Você me salvou. É, daquele dia em diante, eu adquiri traumas. E eu ando tendo muito pesadelo, sabe, Manu? Então eu pedi pra Deus um direcionamento. E eu só vejo você mesmo pra me ajudar. Inclusive, no último sonho que eu tive, você estava lá. Então acredito que seja Deus, de alguma forma, querendo usar você pra minha vida. É, Carol, eu acredito que é de Deus mesmo. Porque não era nem pra mim estar aqui. Eu ia viajar com meu pai. Só que aí eu senti que não era pra mim ir. Era como se Deus tivesse algo para fazer através da minha vida aqui nessa cidade. Mas eu não sabia que era com você. É, mano, realmente eu vejo que é de Deus. O fato de você não ter viajado. E também você ter me ajudado no sonho. Porque foi isso que aconteceu. Eu vejo que você é muito jovem. Mas eu vejo também que você é uma menina de Deus. E que pode estar me ajudando. Então, Carol, como é que tá a sua vida diante de Deus? Você tá firme, tá aí na igreja? Sim, Manu, um dia eu estive firme na presença de Deus. Eu participava dos jovens, era bem fervorosa. Mas eu nem sei porque eu acabei me esfriando, me afastando. E, bem, hoje eu estou afastada da igreja. Com Deus, embora eu tenha contato com Ele, eu sinto uma cobrança dEle para algo maior. De retornar, de voltar. Mas eu não encontro forças para isso. Principalmente depois que eu me perdi. Eu fui encontrada, mas eu continuei perdida. E esses sonhos, eles só revelam o meu estado. E para mim, todos os sonhos que eu tenho, eu estou perdida tentando me encontrar. Mas esse sonho já aconteceu antes de você ficar perdida? Ou começou agora? Não, Manu. Eu não tinha esse tipo de sonho. Esses pesadelos começaram logo depois que vocês me encontraram. E eu tenho tido esses sonhos constantemente. 2, 3 vezes na noite, durante o dia, se eu dormir também. Eu não sei o que fazer e nem como parar tudo isso. Carol, agora eu vejo que você realmente precisa buscar a Deus. Você precisa voltar para a igreja o mais rápido possível. Deus está te chamando para um encontro com Ele. É, Manu, eu também sinto isso. Mas eu não encontro forças. E eu preciso de ajuda para conseguir voltar. E eu vejo que Deus enviou você. É, Carol. O meu pai e a minha mãe são ministros do Senhor. E são muito usados por Deus. O meu pai está viajando, mas a minha mãe está em casa. Você não quer ir lá falar com ela? E receber uma oração? Sério, Manu, que sua mãe é ministra? Nossa, eu não acredito. Eu quero muito conhecer ela. Eu quero sim, eu quero muito conversar com ela, eu quero muito receber uma oração, uma ministração. Tá bom então, Carol, então vamos lá na minha casa? Vamos sim, Manu. Essa moto parece muito com a da Carol. É, eu acho que não é não. Apesar que parece muito. Acho melhor eu conferir a placa. A placa não confere com a da moto da Carol. Pelo visto, eu vou ter que continuar procurando mesmo.
É, parece que a moto da Carol também não tá aqui. Preciso achar essa moto quanto antes. E agora, pra qual lado será que eu devo ir? Não sei se eu desço. Será melhor subir? É, pelo menos pra cá tem casa. Eu acho que eu vou subir mesmo. Ah, meu Deus. Será que eu não vou encontrar a moto da Carol? Tanto tempo já andando e até agora nada. Eu não posso voltar pra casa sem essa moto. Eu preciso achar essa moto pra entregar pra Carol. Me dá uma luz, meu Deus. Carol, a gente precisou se mudar. Mas vamos entrar pra dentro? Vamos sim.
Nossa! Mais uma moto ali que é muito parecida com a da Carol. Mas tem um homem do lado. Parece que ele tá bêbado. Deixa eu me aproximar pra ver. Essa moto é da Carol mesmo. Se não for, é muito parecida. Mas como é que eu vou me aproximar com aquele homem ali do lado? Eu acho que o jeito vai ser eu me arriscar mesmo. Não acorde, continue dormindo. Isso, continue dormindo, por favor. Graças a Deus. Mesmo a moto da Carol. Mas cadê a chave? Não tá na moto. Só pode estar no bolso dele. Mas se tiver lá, como é que eu vou conseguir pegar? Mas eu vou ter que me arriscar. Isso aqui deve ser a chave. Não vou ter que puxar pra saber. Meu Deus, tomara que ele não acorde. Tomara que ele não acorde, meu Deus. Tomara. Tomara. Oh, meu Deus. Não acorda, por favor, continua dormindo. Eu lavo minha moto, aí. Minha moto. Minha moto.
comentou que você está passando um processo muito difícil na sua vida. E eu fiquei muito preocupada com você e eu quero muito lhe ajudar. Mas para me lhe ajudar, eu preciso que você me conte um pouco do que está acontecendo com você. Exatamente, eu realmente estou precisando muito de ajuda, mas primeiramente eu quero agradecer a senhora por me receber em sua casa e por abrir as portas para me ajudar, né? E eu acredito que a senhora lembra da história, né, que aconteceu comigo e onde eu me perdi. E depois desse evento, eu fiquei traumatizada e eu tô tendo quadros de pesadelos frequentes, né? Inclusive, eu tive um sonho onde eu me perdia, eu gritava por socorro, eu clamava por socorro e a Manu aparecia no sonho para me salvar. E eu procurei ela, conversei com ela, ela quis me ajudar, ela me trouxe até a casa da senhora para realmente receber ajuda, porque eu preciso. Eu estou afastada dos caminhos do Senhor e eu quero muito voltar para Cristo, mas eu realmente estou sem força, sabe? Eu estou muito perdida. Então, é por isso que eu estou aqui hoje. Eu quero muito receber a ajuda da senhora. A Manu, ela já tinha comentado o que estava acontecendo com você, mas você me explicando ficou muito mais claro. Sabe o que eu aprendi, Carol? Que nada é por acaso. Tudo tem um propósito. E Deus permitiu você chegar até aqui através da vida da minha filha. Porque Deus tem uma obra na sua vida. Então não é por acaso que você está aqui. Tudo o que está acontecendo com você, Carol, é porque Deus está te chamando de volta. Por causa da obra que Ele tem na sua vida. Tudo que você está vivendo é Ele te chamando. Porque a gente, muitas das vezes, só vamos até Deus através do sofrimento, através da dor. E a obra que Deus tem na sua vida é muito grande. E eu tenho certeza que Deus colocou você no nosso caminho. Porque Ele sabe que a gente estamos prontos para te ajudar. Então eu quero deixar essa palavra para o teu coração. Que se encontra no livro de Isaías 49, versículo 15. Que diz assim: porventura pode uma mulher esquecer-se tanto de seu filho que cria, que não se compadeça dele, do filho do seu ventre? Mas ainda que esta esquecesse dele, contudo, eu não me esquecerei de ti. Então, tudo que Deus tem te mostrado, Ele está te chamando. E é o cuidado de Deus. Eu creio, Raquel, no cuidado de Deus sobre a minha vida. Eu tenho visto as manifestações do cuidado dEle, do amor dEle por mim. Realmente, eu não tinha entendido nessa profundidade tão claramente que Ele estava me chamando. Mas eu sentia dentro de mim uma cobrança para voltar, para tornar para os braços dEle. Em Salmos vai dizer assim: para onde me irei do teu espírito ou para onde fugirei de tua face? Nas visões dos sonhos que Deus tem te mostrado, você pode ver que todo tempo você está fugindo, você está correndo. Né? Então não tem como fugir da presença de Deus, não tem como. E Deus tem vestes novas para você. Deus tem algo novo para a sua vida. Deus tem coisas lindas preparadas para você. Amém. Então, saiba que o Senhor tem cuidado de ti. Quantos livramentos o Senhor tem te dado? Por onde você passa, por onde você anda, o Senhor tem guardado a sua vida, tem dado o livramento. O Senhor ama você e ama a sua família. Jesus mesmo, porque o Senhor está te chamando com pressa. Diz a palavra do Senhor que o dia aceitável é hoje, para você voltar para Ele. Eu quero voltar para Ele, quero voltar a fazer a vontade dEle e agradar. Amém. Então, eu vou estar orando. Amém. Glória a Deus. Feche os teus olhos, põe a mão no seu coração e eu vou estar orando pela tua vida.
Senhor, meu Deus e meu Pai, nesse momento, Senhor, Pai querido, eu quero aqui te agradecer, Pai, pela vida da Carol. Pai amado, o Senhor fez com que ela chegasse até aqui na minha casa. Pai amado, porque o Senhor tem uma obra na vida dela, Pai. O Senhor escolheu ela, separou ela desde o ventre da mãe dela. Meu Deus amado, já aconteceu tantas coisas, Senhor, que ela se decepcionou, que ela se frustrou, a qual, meu Pai amado, ela deixou o Senhor por algum tempo, mas ela está aqui, Senhor, fazendo uma nova aliança com o Senhor, Pai. Ela quer voltar para os teus caminhos, porque sem o Senhor na vida dela, ela não aguenta, ela não suporta, Pai. Por isso que muitas das vezes ela anda muito perdida, Pai. Meu Deus, mas o teu cuidado tem se chegado até ela, Pai. Pai, quantos livramentos o Senhor já deu para esta jovem. Pai amado, eu profetizo, Senhor, meu Pai amado, que esta jovem, Senhor, vai pregar a tua palavra. Ela vai viver o teu novo, Senhor, ela vai viver o teu sobrenatural, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, porque o Senhor a ama. E o Senhor, meu Pai amado, guarda, Senhor, a alma dela. O Senhor guarda a entrada e guarda a saída, desde agora e para todo sempre. Pai, e eu profetizo, Senhor, bênção sem medida sobre a vida da tua filha. Em nome do Senhor Jesus. Amém? Amém. Amém, Raquel. Muito obrigada pela sua oração. Pode contar comigo e contar com a minha família. Amém. E as portas da minha casa sempre vão estar abertas para você. Muito obrigada. Que Deus abençoe a senhora, viu? Amém. A senhora é uma bênção, é uma mulher de Deus. Obrigada pela ajuda que vocês têm me dado, viu? Por nada, Carol. Que Deus abençoe você, amém, viu? Eu amei te conhecer. Foi um prazer. Você é muito linda. Obrigada. Pode contar comigo, não esqueça, hein? E com a minha vocês família também. Vocês são uma bênção, viu? Na minha vida. Tchau, Manu. Tchau. Foi muito bom revê-la. Depois eu quero ver as meninas, viu? Tá certo. Tchau, tchau. Tchau. Depois eu entro em contato com você. Tá bom. Tá bom, depois você marca que a gente vai. Tchau. Gisele, a minha moto, eu não acredito. Nossa, Gisele, a minha moto, eu não acredito. Como é que você encontrou? É uma longa história, Carol, uma longa história. Nossa, Gisele, eu tô muito feliz com o que Deus tá fazendo na minha vida nesses últimos dias. Eu também tô muito feliz com você. Ai, meu Deus, muito obrigada, eu não acredito, minha moto. Oh, Senhor, obrigada, minha moto. Nossa, Gisele, eu tô muito feliz, eu queria te fazer um convite. Qual que é o convite que você quer fazer, Carol? Eu queria te convidar pra você ir no próximo culto comigo. Tá bom, eu vou só avisar minha mãe. Com certeza ela vai deixar. Pronto. Vamos entrar? Vamos. Ai, eu não acredito. Eu tô muito feliz com a minha moto. Senhor, obrigada. Nem acredito. Me conta tudo, hein? Como é que você encontrou essa moto? É, Carol. Eu fiz de tudo pra encontrar. Eu sei o quanto que ela é importante pra você. Eu estava muito triste sem essa moto. Afinal, eu não posso perder ela por nada. Foi um presente do meu pai. Que descanse em paz. Eu sei. Vamos entrar? Vamos. Quer tomar alguma coisa, Gisele? Tomar uma água, um suco? Eu aceito um copo de água, Carol. Pronto. Gisele, agora você vai me contar como foi que você encontrou essa moto. Tá bom, Carol.
Quando eu terminar de beber minha água, eu te falo. Carol, agora que eu me lembrei, eu esqueci meu mochila lá fora. Espera só um pouquinho pra me acordar. Não, vai lá, vai lá. Graças a Deus, Carol, tá tudo aqui dentro. Nossa, como é que você esqueceu da bolsa lá fora? Eu não sei, eu acho que no calor da emoção de entregar a moto rápido pra você, eu acabei esquecendo. Deixa eu colocar o copo aqui na mesa. Então, Gisele, me conta, eu quero saber de tudo. Como foi que você encontrou a moto? Então, Carol, depois de ontem que eu desliguei da nossa ligação, eu fiquei pensando no que fazer pra poder te ajudar, né? E aí foi aí que eu tive a ideia de... Pera aí, Gisele, deixa eu só ver quem mandou mensagem, depois você termina de falar. Tá bom, Carol, eu espero. Deixa eu ver quem é. Não acredito. Gisele, você lembra daquela moça que me encontrou quando eu estava perdida? Quem, Carol? A Manu? Sim, ela mesma. Mas o que tem ela, Carol? Então, Gisele, ela acabou de me mandar o link de uma mensagem. E olha só o tema. O cuidado de Deus.